cometeu um ato falho? Eu sim, no calor da emoção de tentar defender o indefensável, e ele cometeu um ato falho quando ele diz que reforma social, reforma política. Política, presidenta, prometendo desde 2013, quando houve aquele episódio, né, das passeatas, enfim. E aí, na campanha de 2014, presidente, reforma política. E aí, quando da posse, qual foi a grande bandeira, a grande expressão dela? Reforma política. Só que até agora não aconteceu. Então, claro, e é compreensível o seu ato falho, né? Então a reforma política ainda não aconteceu, vereador Marcos Gehlen, Tuco. Não, ela não aconteceu. Ela ainda está em gestação e parece que o PMDB apresentou uma proposta, né, do Renato? Que é do PMDB, acho que apresentou uma proposta, enfim, tem, mas enfim, ela ainda está. Aliás, tem aí, tem algumas propostas interessantes, tem acabar com a corrupção e outras coisas mais, mas ela não aconteceu. Então ela não aconteceu. E é compreensível, a gente já cometeu o ato falho, né? É da natureza, que somos seres humanos. Bem.